Estamos na Academia ao Ar Livre, aqui em Blumenau, mostrando para vocês aqui no Parque Ramiro Hiediger o que, que é essa academia. Então nós temos vários aparelhos aqui ao ar livre, onde as pessoas têm a opção de fazer a academia e os exercícios de uma forma bem geral para todos os membros, grupos musculares, de forma de optar pelo ar livre e não numa academia fechada. Exatamente, Ana. E como é o ar livre, alguns cuidados adicionais em relação à academia deve se ter. Por exemplo, o horário que a pessoa vai malhar. Então, horário no começo da manhã e no final da tarde e à noite seriam os horários mais adequados, procurando evitar o horário do meio-dia, que o sol é muito forte. O uso do protetor solar também é uma boa pedida para poder executar os exercícios aqui. Um óculos, né? Dependendo se o sol estiver muito forte. Então, aqueles cuidados básicos que normalmente a gente tem na praia, deveria ter aqui também, os horários e o sol mais forte. Exatamente. Né? E também, assim, é importante, para quem ela é destinada? Então, nós vamos ter crianças, nós vamos ter adultos e idosos fazendo na academia. Só que ela tem uma diferenciação bastante grande com relação aos outros aparelhos que a gente encontra em lugares fechados. Exatamente. Tem alguns aparelhos que vão produzir uma sobrecarga muscular muito grande, dependendo do peso corporal da pessoa, e outros ao contrário, uma sobrecarga muito leve. Então, alguns cuidados deve-se ter. Agora o Anderson vai mostrar eu executando um exercício aqui, que é um exemplo disso. Esse exercício que eu vou demonstrar agora aqui, ele é um exercício focado para exercitar membros inferiores, como eu estou fazendo aqui, ó. Toda a porção de coxa e perna também, onde a pessoa faz a extensão do joelho e a flexão. E na academia, né, João, ele é conhecido como um leg press, exatamente, né? Ele é semelhante ao movimento. Exatamente. Só que esse exercício aqui, a sobrecarga é o meu peso corporal. Eu peso 65 quilos, uma sobrecarga adequada para o meu nível de força. E se pesasse mais? Imaginemos que eu pesasse 120 quilos, eu poderia estar com uma sobrecarga muito grande, principalmente para os meus joelhos. Então, alguns cuidados a pessoa tem que ter, tem que procurar um profissional de educação física também para ter algumas orientações. E aqui no parque existe isso, existe, né? Existe isso. Hoje, por exemplo, nós estamos em um horário que não está ninguém realizando exercício e o profissional também não está aqui. Então já vivemos, obviamente, num horário assim, né, para podermos ocupar. Mas tem um profissional adequado que passa orientações para as pessoas. Exato. Vamos mostrar outro exercício? Vamos lá? Vamos lá. Este aparelho agora que o João está realizando é característico de um exercício aeróbio. É um exercício que vai melhorar o condicionamento cardiorrespiratório e também, principalmente para as pessoas que têm uma dificuldade bastante grande de coordenação, ele pode facilitar. Porque, olhem, ele está realizando movimentos de membros inferiores e superiores de forma alternada. Então, exige do João uma coordenação e um equilíbrio também bastante grande. Exatamente. Então, para pessoas idosas, tem que começar com cuidado, né? Mas é um bom exercício para os idosos, para trabalhar o equilíbrio e a coordenação motora, além, como tu falaste, da capacidade cardiovascular. Isso. O importante é começar devagar, pegando o ritmo, né, isso, João? Isso, com movimentos curtos, isso, né, como eu tô fazendo agora aqui. E depois vai dando uma amplitude maior. E depois vai aumentando a amplitude e até pode aumentando a velocidade. Ok. Calma. Vamos no outro? Vamos lá. Pessoal, esse exercício que a Ana tá fazendo é um exercício que é voltado para trabalhar oblíquos, a musculatura da cintura lateral, né? Musculatura da cintura muito procurada pelas mulheres. Só que tem um detalhe importante nesse exercício. A gente pode notar que a coluna vertebral da Ana, ela se movimenta junto com a pelve. Há movimentos laterais da coluna vertebral. Isso não é nada adequado para quem apresenta um desvio postural de escoliose da coluna vertebral. Então, ok, Ana, pode parar agora? Enquanto eu falo aqui, pode vir aqui. E aquelas avaliações que nós passamos para vocês nos programas anteriores são fundamentais, inclusive para quem vem fazer na academia aberta, né? Então, por exemplo, esse exercício que tu acabaste de fazer, para quem tem escoliose, ele é contraindicado. Exatamente. Então é importante a pessoa saber se tem ou não escoliose para poder saber se pode ou não fazer esse exercício. É. Então é importante que procure o profissional da educação física, vá até ele, embora você chegue no espaço e ele não chegue até você, vá até ele, procure, fale de todas as suas, né, observações do seu organismo e ele vai conseguir fazer as observações e fazer uma prescrição adequada com as exercícios. De uma forma geral, a academia aberta é uma boa opção, barata, não se paga nada e pode-se fazer um bom programa de exercício, também a longo prazo, objetivando saúde e qualidade de vida. É, podemos chegar no momento, né, João, que isso aqui vai se tornar pouco. E aí vai ter que buscar um trabalho mais forte. Vai ter que buscar um estímulo mais forte. Então, aí é uma orientação do profissional que vai encaminhar. Exato. Ok? Essa é a dica do Saúde em Ação. Um grande abraço. E até a próxima. Até a próxima.